Olá, boa tarde, bem-vindas e bem-vindos à terceira edição do CNN Mercado, com tudo o que acontece na economia e na política e pode influenciar os seus investimentos e as suas decisões. A hipótese de uma dobradinha no comando da economia brasileira gera uma onda de otimismo no mercado financeiro. Eu estou falando da dupla Fernando Haddad e Pércio Arida. Essa possibilidade de comando duplo veio em uma reportagem de Eduardo Geyer, do Broadcast, no fim da manhã. Essa notícia chegou no mercado financeiro e fez muito barulho, especialmente num dia como hoje, em que há menos negócios por causa do feriado de Ação de Graças lá nos Estados Unidos e o Jogo do Brasil daqui a pouquinho. Isso fez a bolsa subir, sobe mais de 2% agora, e o dólar cair, que está caindo um pouco menos de 1%. Segundo essa reportagem, Haddad, que é favorito para assumir o Ministério da Fazenda, tem sinalizado nos bastidores a disposição em trabalhar junto com Pércio Arida. Toda essa história foi confirmada pelas minhas amigas Priscila Yasbeck e Tainá Falcão, aqui da CNN. Esse assunto está em destaque no site da CNN. Priscila Yasbeck e Tainá Falcão avançaram com essa apuração, que indica que Pércio Arida é cotado para o Ministério do Planejamento, que vai ser recriado no novo governo. Além disso, o presidente eleito Luiz Inácio Lula da Silva tem sido pressionado internamente na equipe de transição a definir logo os nomes da equipe econômica. A apuração da CNN mostra ainda que a dúvida que fica é se, de fato, Pércio Arida aceitaria esse cargo. Ou seja, hoje, neste momento, depende mais dele do que do novo governo. Pércio faz parte da equipe de transição e é ex-presidente do Banco Central. Se você quiser saber todos esses detalhes do assunto, é só ir no nosso site, a reportagem completa está lá. E sobre essa montagem de ministério, vamos lembrar que Lula nunca escondeu que gosta da ideia de um ministro político rodeado de economistas e técnicos na equipe econômica. Foi exatamente assim no governo Lula 1, quando ele escolheu Antônio Palocci, ex-prefeito de Ribeirão Preto, para o ministério e trouxe vários economistas respeitados e com perfil mais liberal, como Marcos Lisboa, Joaquim Levy e Bernardo Api, para compor as secretarias desse ministério. Nesse dia de menor volume financeiro, as ações da Petrobras são destaque e sobem com força, depois de declarações do senador Jean Paul Prats, do PT, do Rio Grande do Norte. Ele é cotado como um possível presidente da Petrobras e ele disse que o novo governo vai ter cuidado para mostrar ao mercado financeiro que não vai existir intervencionismo na estatal. Prats disse também que uma coisa é o governo e outra coisa é a empresa. Comentou ainda que a retomada dos investimentos em refino de petróleo vai ser decidido com muita parcimônia. Resultado? Você está vendo na tela. As ações da Petrobras em firme valorização, que às vezes chega a mais de 4%, mesmo com a queda do preço do petróleo no mercado internacional. Ainda sobre isso, a gente tem um trechinho do senador Prats comentando que o novo governo vai balizar as diretrizes de preços, mas não vai ser uma intervenção na Petrobras. Vamos ouvir a promessa dele. Agora o governo faz parte do meu capital social. Ele é meu acionista controlador. Ele pode me dirigir. Ele pode ser interventivo ou não. O que eu estou dizendo é que não será. E que o governo, Ministério de Minas e Energia, ANP, etc., etc., é que vai cuidar de balizar essa situação, diretrizes de preços de gasolina, diesel, GLP, enfim, todos portanto, os produtos derivados. Uma revisão da lei o que, de também não quer dizer que a gente também não quer dizer que vai ser interventivo. Vai dizer, vai congelar, vai segurar, vai fazer alguma coisa assim. Que também nós propusemos lá atrás é que aquela questão de balizamento do preço de referência poderia ajudar o mercado a entender onde está mais caro, onde está mais barato, onde está mais distante, onde está mais perto do paridade internacional. Agora a gente fala do setor da saúde, porque no começo do mês a gente falou aqui na CNN que o CAD, o Conselho de Defesa da Concorrência, deu sinal verde para a união de duas grandes empresas do setor, a Reddor e a Sul América. Pois parece que entrou água nesse chope. A Reddor anunciou hoje aos acionistas que empresas interessadas nesse negócio entraram com um recurso contra essa união das duas empresas. Segundo o jornal Valor Econômico, entre as empresas que assinaram esse recurso estão grandes nomes da saúde privada, incluindo os hospitais Albert Einstein, Oswaldo Cruz, HCor e Sírio-Libanês, todos aqui
de São Paulo. Agora a gente fala do setor bancário porque ontem o Banco Safra anunciou a compra do Banco Alfa. Esse negócio envolveu R$1 bilhão. O Alfa é uma tradicional casa bancária do setor corporativo, atende empresas de vários segmentos. Essa compra também envolve a financeira, a administradora de consórcios, a seguradora e a corretora de seguros, tudo com a marca do Alfa. Esse grupo financeiro foi criado por um dos banqueiros mais tradicionais do Brasil, o mineiro Aloísio de Andrade Faria. Ele criou lá atrás o antigo Banco Real e vendeu aos holandeses do ABN AMRO Bank em 1988. Depois dessa venda, ele reorganizou os negócios que ficaram com ele e criou o Banco Alfa. Aloísio morreu no ano passado, aos 99 anos. CNN Mercado vai ficando por aqui. A gente volta às 10 para 7 depois do Jogo do Brasil com o fechamento do mercado e, quem sabe, a vitória do Brasil. E agora você volta ao Visão CNN com a Lu Barreto e o Sidney Rezende. Até já!